Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Vamos para mais uma aula de Direito Previdenciário aqui na pós-graduação. E nessa nossa aula, nesse nosso encontro, nós vamos falar sobre os benefícios por incapacidade, né? Esses benefícios que são destinados, então, a cobrir essa situação, essa contingência, esse risco social que é a incapacidade para o trabalho. E o sistema tem previsão, né, de cobertura da incapacidade. E o benefício adequado a essa cobertura, ele vai depender do tipo de incapacidade que o segurado tem, né? Se é uma incapacidade total, se é uma incapacidade parcial, se é uma incapacidade temporária, se é uma incapacidade permanente para o trabalho. Então, a definição do tipo de benefício por incapacidade está associada à própria, característica da incapacidade que esse segurado tem para o seu trabalho, tá? É importante que, quando a gente pensa em benefício por incapacidade, é importante a gente referir aqui que esse é um benefício que ocupa, né, no campo de proteção previdenciária um espaço muito importante. Uma boa parte dos afastamentos previdenciários hoje, dos benefícios previdenciários hoje, é de benefício por incapacidade. A maior demanda judicial hoje é a demanda envolvendo benefício por incapacidade. Algumas estatísticas já revelam, né, que os benefícios mais requeridos judicialmente são os benefícios por incapacidade, justamente pelo fato da negativa da autarquia na via administrativa, da dificuldade, né, que se tem nessas situações em que o segurado busca junto ao sistema o afastamento previdenciário e não consegue por conta de depender de perícia, né, de documentação médica, enfim. É um tema bastante complexo e nós vamos traçar aqui um panorama geral aqui dos benefícios por incapacidade e algumas questões jurisprudenciais que a gente já pode trabalhar aqui, já pode aplicar na prática. Bom, vamos lá então, iniciar os nossos benefícios por incapacidade. Nós temos, né, depois da reforma da Previdência Social, e aí só para a gente entender por quê, a Emenda 103 de 2019, ela alterou lá no 201 da Constituição Federal o risco social coberto, que antes era a doença e que passa a ser a incapacidade. Na verdade, nada, né, que tenha alterado significativamente em termos de sistema, porque a gente já tinha cobertura de incapacidade. Nós não cobrimos, né, o INSS não paga benefício em razão de doença. O INSS paga benefício em razão de incapacidade para o trabalho. E essa correção, né, que se fez lá no risco social coberto com a emenda 103, ela trouxe como consequência uma alteração na nomenclatura dos benefícios. Então, eu tenho hoje, basicamente, três benefícios por incapacidade: o auxílio por incapacidade temporária, a aposentadoria por incapacidade permanente e o auxílio acidente. Antes da reforma, antes da emenda 103, o auxílio por incapacidade temporária era denominado de auxílio doença. A aposentadoria por incapacidade permanente, a aposentadoria por invalidez. Se nós fizermos a leitura da lei de benefícios, da lei 8.213 de 91, nós ainda vamos encontrar a nomenclatura anterior à reforma, né? Essa alteração de nomenclatura, ela vem e está reforçada nesse decretozinho 10.410 de 2020, que é o decreto que altera o regulamento, o 3.048 de 99, que você bem conhece e vem trabalhando aí ao longo do seu curso, e que trata da regulamentação, né, das legislações relativas ao sistema de previdência social. E esse decreto 10.410, ele já trouxe as modificações da reforma para dentro do sistema, para dentro do decreto 3.048 de 99. Então, a gente ainda vai trabalhar com as duas nomenclaturas, porque eu tenho na lei fazendo referência ao auxílio-doença, e hoje, se você for fazer uma pesquisa de jurisprudência a respeito dessa temática, você vai encontrar ainda, né, as decisões utilizando a nomenclatura anterior, o auxílio-doença e a aposentadoria por invalidez. Perfeito? Nós temos que entender que esses benefícios, eles podem ou não decorrer de um acidente do trabalho. Então, como você já teve uma aula específica, uma temática específica, para entender todas as situações em que eu caracterizo o nexo de causalidade, para saber que eu tenho espécies do benefício.
E essas espécies de benefício, elas têm definição importante no que diz respeito a regras de acesso ao benefício e, em algumas situações, critério de cálculo de benefício. Então, eu tenho o auxílio por incapacidade temporária, que pode ser comum ou previdenciário, que a gente chama de B31, né? E o auxílio por incapacidade temporária de natureza acidentária, tá? Que é o chamado B91. Que você lá atrás, lá na aula passada, inclusive, já entendeu que o B91 ele vai produzir efeitos no contrato de trabalho, como obrigação de recolher FGTS no período de afastamento, estabilidade após a alta do benefício, aquela do artigo 118 da Lei 8.213. Então, se eu estou em auxílio-doença acidentário, quando eu volto a trabalhar, eu tenho por pelo menos 12 meses de estabilidade, significa que a empresa não pode rescindir o meu contrato, não pode me mandar embora, a não ser que me indenize aí pelo período estabilitário. Enfim, são consequências que são. Da natureza, né, do afastamento, da natureza do benefício, são consequências que vêm dessa classificação, dessa divisão entre o benefício que a gente chama de comum e o benefício que tem natureza acidentária. Na aposentadoria por incapacidade permanente, a mesma coisa, né? A gente tem a aposentadoria previdenciária e a acidentária. Lembrando que a acidentária, a grande questão aqui é com relação a valor. Porque ela tem um critério de cálculo diferenciado que faz com que tenha, né, essa aposentadoria um valor mais alto, né, um valor de partida já de 100%, que tende a ser mais alto que a aposentadoria por incapacidade permanente de natureza previdenciária. O auxílio acidente também eu tenho benefício, você já teve uma aula só de auxílio acidente. Eu também tenho o benefício que é próprio do acidente do trabalho, mas eu tenho o auxílio acidente do acidente de qualquer natureza, que é um evento traumático, súbito traumático e inesperado, mas não relacionado à atividade desempenhada pelo trabalhador, não relacionado ao ambiente de trabalho, às condições do ambiente de trabalho, não que não sofre nenhuma interferência, né, do trabalho desempenhado por aquele colaborador, por aquele segurado da Previdência Social. Então, basicamente, eu tenho três tipos de benefícios por incapacidade, que são benefícios que a sua verificação se dá em razão do grau de incapacidade. A gente tem flexibilizações da própria jurisprudência com relação a grau de incapacidade, mas basicamente a gente poderia definir. Deixa eu abrir uma telinha em branco aqui. A gente poderia definir, ó, um auxílio. Doença, auxílio por incapacidade temporária, uma aposentadoria por invalidez e um auxílio acidente, de acordo com o grau de incapacidade. Aqui eu tenho uma incapacidade total e temporária, tá? Por quê? Porque pressupõe o momento do tratamento médico, pressupõe que esse segurado ele está nesta condição de se tratar, de verificar, né, naquele momento em que se avalia o prognóstico médico indica que tem a possibilidade de reversão do quadro, então ele está numa situação de incapacidade temporária. Ainda que isso possa ser com o tempo alterado, né? Pode ser que ele se cure completamente, pode ser que ele não consiga se curar, fique aí com uma incapacidade permanente, tá? Mas naquele momento é uma incapacidade temporária. Na aposentadoria por invalidez, eu tenho, via de regra, uma incapacidade total e permanente. Lembrando que o permanente da aposentadoria por invalidez não é um permanente de definitivo, não é um permanente de irreversível, porque o aposentado por invalidez, o aposentado por incapacidade permanente, ele pode ser convocado a qualquer momento pelo sistema para se submeter à perícia médica administrativa. Então, o permanente, ele está muito mais atrelado a um prognóstico médico que naquele momento não se mostra favorável à recuperação do segurado e, portanto, se caracteriza uma incapacidade permanente, do que propriamente com relação à definitividade ou irreversibilidade do quadro, tá? Esse total é um total muito flexibilizado, né? Tanto aqui quanto aqui.
A jurisprudência flexibiliza essa ideia de incapacidade total, né, na aposentadoria por invalidez, atrelada à impossibilidade de exercer qualquer atividade que garanta a sua subsistência, porque eu tenho que avaliar as condições sociais, as condições pessoais do segurado. Então, é um total que pode ser flexibilizado. O auxílio-acidente é para uma incapacidade, vocês lembram dele? Incapacidade parcial e permanente. Parcial, porque eu tenho uma sequela. Eu tenho uma lesão irreversível decorrente de um acidente, irreversível, não é? Que me causa uma incapacidade parcial. Porque eu posso exercer a mesma atividade que eu desempenhava antes do acidente com alguma dificuldade, ou talvez eu não possa exercer aquela atividade que eu fazia antes do acidente, mas posso exercer outras atividades. Então, eu não tenho uma incapacidade que signifique a impossibilidade completa de garantir a minha subsistência, que seria o caso de uma aposentadoria por invalidez, mas eu tenho uma sequela, eu tenho uma redução de capacidade em razão do acidente, e aqui no conceito mais amplo de acidente, como a gente já viu, né, na nossa aula específica. Então, isso, esse grau de incapacidade é que vai definir qual é o benefício adequado à situação que o segurado vai enfrentar no momento em que ele é avaliado pela perícia médica, tá? Então, a gente estuda, né, a partir daqui. Você já teve uma aulinha específica de auxílio-doença, de como faz requerimento dentro do sistema, enfim, das telinhas do INSS todas. Mas a gente estuda aqui as regrinhas específicas, tá, desses benefícios de por incapacidade. Primeiro benefício que a gente vai estudar aqui é a aposentadoria por invalidez, né? Aposentadoria por incapacidade permanente. E que é esse benefício? Vamos avançar aqui. Previsto aí na legislação, naquela situação em que o segurado não tem condição de exercer qualquer atividade que garanta sua subsistência. Ó, tá lá no 42 ao 47 da Lei 8.213, tá? Devido então naquelas situações em que o segurado não pode exercer qualquer atividade que garanta a sua subsistência. Após o quê, gente? Após, olha que interessante, após processo de reabilitação profissional. E a reabilitação profissional é aquele serviço previdenciário, né? A reabilitação não é benefício, a reabilitação é serviço do sistema que tem essa finalidade de promover a reinserção desse incapacitado, desse segurado incapacitado no ambiente laborativo, seja qualificando, treinando ou adequando o posto de trabalho para a restrição que ele tem, para a redução de capacidade que ele tem. Então, a gente parte do pressuposto que para a aposentadoria por invalidez acontecer, é preciso que o sistema, na eleição das condições de elegibilidade do segurado ou após o regular processo de reabilitação, identifique que ele é insuscetível de reabilitação, ou seja, não é possível que ele seja recolocado, que o posto dele seja readequado, que ele exerça qualquer atividade que garanta a sua subsistência. A reabilitação é, na verdade, uma condição para a aposentadoria por incapacidade permanente. Tá? E eu digo isso porque quando a gente pensa hoje, né, no chamado pente fino do INSS, que vocês estão vendo aí o tempo todo, vocês devem estar enfrentando isso no dia a dia de trabalho de vocês, que o INSS está convocando, né, os segurados aposentados por invalidez para reavaliação, eu tenho que entender que eu tenho essa reabilitação como condição. Então, eu não poderia, o sistema não poderia simplesmente cessar uma aposentadoria por invalidez sem pensar na reabilitação profissional, sem permitir, né, proporcionar ao segurado nessa situação que ele seja submetido a um processo de reabilitação profissional que vai permitir
a permanência dele, o retorno dele para o mercado de trabalho. A aposentadoria por incapacidade permanente, ela é o último, a última opção, né? O último ponto aí para ser atingido pelo segurado. Não é o que o sistema quer, que alguém aposente por incapacidade permanente. O sistema quer buscar aquela capacidade residual de trabalho e deixar o segurado em atividade, né? E não aposentá-lo por invalidez. Ainda que para isso ele muitas vezes erre no ponto e acabe obrigando que pessoas sem nenhuma condição de permanecer ou de voltar para o mercado de trabalho acabem se submetendo forçosamente a uma atividade laborativa em razão da negativa, né, da administração, da negativa do INSS em conceder o benefício adequado. Mas vamos lá. É então um benefício devido para todos os segurados, todos, inclusive para os segurados optantes pelo Plano Simplificado de Previdência Social, eles também recebem aposentadoria por invalidez se preencher os demais requisitos da lei. É importante referir, apesar de que nós tivemos esse ponto, está muito fresco para vocês, porque esse é da nossa aula passada, que quando eu falar de aposentadoria decorrente do acidente de trabalho, aí eu tenho restrição de categoria de segurado, que é a restrição própria lá dos benefícios acidentários. Mas na regra geral da aposentadoria por incapacidade permanente, eu não tenho restrição de categoria de segurado, nem sob o aspecto da contribuição, né? Então, até no plano simplificado se tem direito à aposentadoria por incapacidade permanente, tá? Não é vitalícia, porque o segurado pode ser convocado para perícia médica a qualquer momento pelo sistema. A gente tem as exceções a essa regra. A gente vai ver lá na frente a regrinha do 101 da lei, das convocações e daquelas situações em que o segurado não é obrigado a se submeter à perícia médica. Ele não pode ser convocado, na verdade, para ser submetido à perícia médica, que é quando tem mais de 60 anos, ou 55 e 15 anos de benefício, ou nos casos do segurado que tem o vírus do HIV. São situações em que ele não pode ser convocado para reavaliação pericial. Mas ainda assim, a jurisprudência vem se comportando, né, no entendimento de que o benefício não é vitalício nem nessas situações em que o segurado não pode ser convocado para perícia médica, pelo fato de que a cessação do benefício pode ocorrer por ato voluntário do segurado. Então, o retorno voluntário a uma atividade remunerada implica a cessação do benefício, mesmo nessas situações em que ele não pode ser submetido à perícia por convocação administrativa, tá? E essa é uma informação que previdenciariamente não muda muito, né, a lógica da aposentadoria por incapacidade permanente, mas no que diz respeito no efeito no contrato de trabalho, sim, porque o contrato de trabalho fica suspenso durante o período de aposentadoria por incapacidade permanente, então eu não tenho rescisão contratual, e inclusive se o segurado se submete à reavaliação pericial e fica constatado pelo sistema que ele recuperou a sua capacidade laborativa, ou seja, que ele pode voltar a exercer a sua atividade, cessa essa causa suspensiva e ele tem direito de retomar a sua função. Então, significa que a empresa não consegue rescindir esse contrato de trabalho. E essa é uma briga, né? Até dos próprios segurados, que muitas vezes querem rescindir o contrato de trabalho para receber alguma verba trabalhista que ele tenha, né? A exceção aí do fundo, porque o fundo vai liberar de qualquer forma com a aposentadoria. E esse elemento novo, né? Dessas situações em que eu não posso me submeter. Não posso ser convocado para me submeter a uma perícia de reavaliação. Elas trouxeram aí uma possibilidade de se rescindir o contrato de trabalho. Então, tem sido discutido esse ponto lá na Justiça do Trabalho. Não temos um posicionamento pacificado, mas as decisões, né, uma boa parte delas caminhando para a ideia de que o benefício não é definitivo, ainda que o segurado não possa ser convocado, justamente pela possibilidade que ele tem de voltar por vontade própria ao mercado de trabalho, tá? Mas um tema não pacificado e ainda com muita chance de discussão. Não necessariamente deve ser precedida de auxílio-doença, tá? Dois pontos da aposentadoria por invalidez, né, da aposentadoria por incapacidade permanente, que são importantes da gente reforçar. Primeiro, eu não preciso sair em um auxílio-doença primeiro, tá?
regra, né? O sistema normalmente concede o auxílio-doença para depois, lá na frente, converter em aposentadoria por invalidez. Mas pode ser que o sistema já desde logo identifique a situação de um quadro permanente, de um quadro que o prognóstico médico naquele momento não indica a possibilidade de recuperação. E aí, já, né, de plano, o sistema concede a aposentadoria por invalidez. Não é o mais comum, mas é absolutamente possível à luz do que estabelece a legislação a esse respeito. E tem mais, ó. A aposentadoria por incapacidade permanente, ela não é um benefício voluntário. Ela não depende de manifestação de vontade do segurado. Então, se eu, né, segurado, para me aposentar por idade, por exemplo, eu preciso bater na porta do INSS, levar lá, fazer meu requerimento, agora tudo virtual, né? Entro lá no meu INSS, no convênio, no acordo de cooperação, no GERID, no SAG, enfim, e faço lá o meu pedido de aposentadoria por incapacidade, por idade. A aposentadoria por invalidez não, ela não é um benefício que depende de ato volitivo, não é um benefício voluntário. Significa que ela pode ser concedida de ofício pelo sistema de previdência social. Se o INSS toma conhecimento de que um segurado tem um quadro de incapacidade total e permanente, ou seja, de um segurado que não tem condição de exercer qualquer atividade que garanta sua subsistência, o próprio sistema de ofício pode conceder a aposentadoria por incapacidade permanente. Não é o que a gente vê na prática, é verdade, né? É o benefício. Os benefícios por incapacidade, de forma geral, são os benefícios mais negados na via administrativa, mas é legalmente possível que isso aconteça, tá? Vamos voltar aqui, ó. O risco protegido é a incapacidade laborativa, por isso, né, dá a impossibilidade desse trabalhador que está aposentado por incapacidade permanente voltar às suas atividades laborativas, porque eu parto do pressuposto que ele não tem condição de desempenhar nenhuma atividade regular e estável que garanta sua subsistência. Portanto, se ele trabalha ao mesmo tempo em que ele recebe a aposentadoria, eu tenho uma incompatibilidade, né? Um benefício que substitui o salário, que substitui a remuneração. Claro que a gente tem as exceções, que são aquelas situações em que o segurado trabalha enquanto discute o seu direito à aposentadoria por incapacidade permanente, em razão de uma negativa administrativa, mas são questões muito mais afetas à execução, né, de uma decisão concedendo benefício, do que, claro, essa percepção conjunta mesmo. Ao mesmo tempo eu trabalho e ao mesmo tempo eu recebo a minha aposentadoria por invalidez, isso não é possível. Muitas vezes o sistema identifica essa irregularidade pela própria contribuição que o segurado faz, ele começa a fazer contribuição para o INSS aposentado e o sistema identifica a irregularidade. E outras vezes, que não são tão raras assim quanto a gente imagina, é por denúncia, tá? As pessoas denunciam que tem um segurado aposentado por invalidez que trabalha, que tem uma atividade remunerada e, portanto, não poderia receber o benefício, tá? O risco protegido, portanto, é a incapacidade laborativa. E aqui, gente, a gente tem que fazer sempre essa distinção, é uma distinção importante. Doença é diferente de incapacidade. Doença é diferente de incapacidade, o que significa que a cobertura previdenciária ela está aqui. Eu posso, por exemplo, ter uma doença na coluna. Mas essa da doença na coluna, ela não causa incapacidade. Uma doença não incapacitante, ela não traz nenhum impedimento para o trabalho. E nessa situação, eu não vou receber benefício por incapacidade. Por quê? Porque o sistema não cobre doença. O sistema cobre incapacidade. É essa aqui a cobertura, tá? Que já era antes da emenda 103, só houve uma adequação na nomenclatura aqui com acerto, né? E ainda, gente, isso é diferente de deficiência. A gente tem muito em mente, especialmente quando a gente vai fazer benefício por benefício de prestação continuada, ou LOAS, de associar a deficiência com a incapacidade.
Existem, claro, as situações em que a pessoa não tem condição nenhuma de trabalho, mas a deficiência, ela não tem o mesmo conceito de incapacidade, porque a deficiência é esse impedimento de longo prazo, né, na definição da lei, de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, que em conjunto com diversas barreiras pode obstruir a participação plena em sociedade. A deficiência é o quê? É você lidar com essa sua deficiência. Analisada essa sua deficiência de acordo com a sua realidade social, com o contexto social onde você está inserido. Então, é muito diferente de falar em incapacidade laborativa, né? A análise da condição de deficiente é muito diferente. Tanto que o deficiente tem direito lá, não tem a aposentadoria diferenciada do deficiente da Lei Complementar 142, que é um cara que trabalha. Mas que, em razão da sua deficiência, a concorrência dele em sociedade não é igualitária, não é isonômica. Por quê? Porque ele tem barreiras sociais para enfrentar, para que ele possa se manter em atividade. Então, por essa razão, né, a aposentadoria dele é reduzida, né, idade reduzida ou tempo de contribuição reduzido, a aposentadoria da Lei Complementar 142, o deficiente, que não foi alterada pela reforma da Previdência Social. Então, hoje, o deficiente se aposenta de acordo com a regra anterior, ou seja, com a idade reduzida em 5 anos, desde que ele comprove 180 meses na condição de deficiente, ou com aquela redução na aposentadoria por tempo de contribuição, pelo grau de deficiência que ele tem, né? Se a deficiência for grave, ele vai reduzir 10 anos, se a deficiência for moderada, ele vai reduzir 6 anos, se a deficiência for leve, ele vai reduzir 2 anos no tempo de contribuição dele. Trabalho com uma deficiência que me traz essa obstrução, essa dificuldade de convivência em sociedade em condição de igualdade. Então, eu tenho barreiras sociais para enfrentar, para exercer a minha atividade laborativa. Diferente de quem tem uma incapacidade e não tem nenhuma condição de trabalho. Para o benefício de prestação continuada, a gente usa o conceito de deficiência, ainda que muitas vezes a gente esteja diante de um caso de incapacidade. Porém, lá, o que gera direito ao benefício é a deficiência. Perfeito? Então, sempre diferenciar doença de incapacidade e de deficiência. E digo isso por quê? Porque todo mundo que tem uma doença acha que tem direito de receber um benefício previdenciário. E essa primeira triagem, né, assim, o primeiro juiz da causa é o advogado que vai olhar a documentação médica, descrição de atividade do trabalhador para entender se aquele problema de saúde que ele tem de fato impede que aquela atividade habitual dele seja desempenhada, até para que você possa identificar eventualmente se a doença que ele tem pode ou não estar relacionada ao trabalho que ele desempenha. Mas é preciso traçar essa divisão aí, essa diferenciação entre a doença e a incapacidade, para que você tenha uma margem de êxito mais alta nos seus processos judiciais, né? Hoje, a gente tem muitas, muitas improcedências nos benefícios por incapacidade, justamente por essa identificação que o perito faz. Existe uma doença, mas não existe uma incapacidade. Bom, vamos voltar aqui para o slide. Deixa eu avançar aqui, ó. Como é que eu faço prova, né, da invalidez? Exame médico a ser realizado por perito oficial. A gente já sabe, a gente já viu lá atrás, que agora quem faz perícia no INSS é o perito médico federal. Tá? Podendo o segurado ser acompanhado na perícia por médico de sua confiança às suas expensas. Então, posso eu, segurado, que estou fazendo um pedido de benefício por incapacidade, ser acompanhado por um médico da minha confiança? Posso. A gente sabe que na prática isso não acaba não acontecendo, até em razão da hipossuficiência econômica do segurado nessa situação de incapacidade. Mas poderia, né? A legislação admite aí isso como possibilidade, tá? E, ó, trata-se de incapacidade laborativa e não de incapacidade absoluta, total e completa. Existem situações em que o segurado, ele tem uma incapacidade para o trabalho, mas ele também tem uma incapacidade para atos da vida civil. Depende do tipo de doença que ele tem.
tá? Mas uma coisa não está associada à outra. Muitos são aposentados por invalidez, que têm uma incapacidade laborativa, que não podem exercer qualquer atividade que garante a sua subsistência, mas não têm nenhuma incapacidade para atos da vida civil. Então, é sempre importante a gente fazer essa diferenciação entre a incapacidade laborativa e a incapacidade civil, né, que são dois conceitos absolutamente distintos e que algumas vezes vão coincidir aqui dentro do processo previdenciário, vão exigir, inclusive, interdição, né? Dependendo de onde for, da sua região, tem alguns juízes que vão exigir a interdição para a sequência do processo, né? Para que esse segurado seja representado por um curador nos autos. Perfeito? Eu vou encerrar esse primeiro bloco e, na sequência, a gente vai falar sobre essa questão da pré-existência. E da impossibilidade de recebimento, né, do benefício nas situações de incapacidade pré-existente à filiação ao sistema. Perfeito? Então a gente volta já.